llegará. O temor de nós se apoderará. Mas algo bem mais fundo nos dirá que não há nada o que temer, nem mais nada o que se faça. Tudo agora é só descanso. Estamos indo pra casa. A esperança não foi em vão, o amor não terminou. Há uma luz ao fim da estrada e uma grande sensação de paz. Dor e pranto já não existem mais. O mundo fica, tudo passa e nada mais importa. Estamos indo pra casa.